Olá, estamos de volta com o repórter NBR com as notícias do governo federal. Começa neste domingo o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, a principal forma de acesso ao ensino superior no Brasil. A maioria dos candidatos já consultou o cartão de confirmação. Até o meio-dia, 78% dos inscritos tinham feito a verificação para saber o local da prova. O Nordeste é a região mais adiantada no acesso aos cartões. Começou a contagem regressiva para o exame nacional do ensino médio 2017 e neste cursinho em Brasília os alunos não querem saber de descansar. A menos de três dias para a prova a ordem aqui é estudar. Vou terminar de ler revisão um caderno, é, dar uma olhada nos temas da redação para evitar qualquer susto. No meu caso me ajuda mais estudar até o último minuto. É Para não ficar pensando na hora da prova que ah, eu teria visto esse conteúdo se eu tivesse avisado. Pela primeira vez, o Enem será aplicado em dois domingos consecutivos. Agora, as disciplinas estão separadas entre áreas de humanas e exatas. Neste domingo, os mais de 7 milhões de candidatos vão responder a questões de linguagens, ciências humanas e redação. A prova tem 5 horas e meia de duração. Uma verdadeira maratona. César é professor, trabalha há mais de 28 anos na área e para o dia da prova recomenda tranquilidade. Sempre digo que não é hora de você mudar o seu jogo. Nesse momento, lê com atenção os textos e confia no estudo que ele fez. A primeira parte da prova do Enem será aplicada neste domingo, a partir das 13 horas, horário de Brasília. Nas regiões do Brasil que estão sob fuso horário diferente da capital, os candidatos devem ficar atentos às mudanças de horários. Caneta preta e documento de identificação são os únicos itens obrigatórios, mas o INEP recomenda que os candidatos levem. Impresso o cartão de confirmação, já que ele contém todas as informações sobre a inscrição, como o local de prova, o endereço e o número da sala em que o participante fará o Enem. Ana Luísa já está com tudo pronto. É a segunda vez que a brasiliense vai fazer o exame e ela não quer que nada atrapalhe no dia da prova. Sempre gosto de ver antes para não ocorrer imprevisto então, tipo, comprar caneta. É, dar uma olhada no lugar antes, comprar tipo, as comidas e tudo mais, recipientes transparentes, isso é muito importante. E reforçando, essa questão do horário é muito importante. Os candidatos que moram em estados que não têm o horário de verão precisam observar o seguinte: o que vale é o horário de Brasília e não o da sua cidade. É importante que você faça esse ajuste para não perder a prova. O segundo dia de provas do Enem será 12 de novembro. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, defende que a reforma da Previdência tem que ser completa para não voltar a ser discutida no Congresso mais à frente. Ele deu entrevista à Rádio Gaúcha, do grupo RBS, nesta sexta-feira. A reforma da Previdência em qualquer lugar do mundo, ela é controversa, o que é absolutamente normal. E nós já esperávamos uma discussão dessa que é legítima. É normal. E as pessoas. É devem se engajar nessa discussão, isso é muito importante. Por outro lado, a proposta original estimava em 10 anos uma, um benefício fiscal, uma economia, digamos, de cerca de um pouco menos de 700 bilhões de reais. O que estamos tendo agora é um benefício fiscal que é cerca de 75% da proposta original. E estamos defendendo uh, esta proposta como está e como foi aprovada pela Comissão Especial do Congresso. E agora eu te, sempre tenho alertado as pessoas uh, a reforma agora precisa ser completa e suficiente para que este assunto não tenha que voltar à pauta nos próximos anos. O ministro da Fazenda voltou a destacar que o mais relevante para a população é saber que terá a garantia de receber a aposentadoria sem atrasos e cortes. A alta na produção industrial brasileira que teve em setembro melhor que teve um setembro melhor do que no ano passado. Já são cinco meses de recuperação. Os números são do IBGE. É a primeira vez desde maio de 2014 que o crescimento da indústria brasileira é positivo, quando se leva em conta os 12 últimos meses anteriores ao período pesquisado. Foi um avanço de 0,4%, o que mostra a trajetória ascendente da produção industrial. Os dados mostram que essa crise ficou para trás, já são alguns meses de crescimento. Às vezes vem alguma interrupção, como aconteceu no mês de agosto, mas né, é, os Resultados positivos estão superando os resultados é, negativos mês a mês. Então, por, por mais que às vezes a tendência de recuperação esteja sendo interrompida em uma ou duas ocasiões, a tendência é de crescimento. Na comparação de setembro de 2016 e setembro de 2017, o aumento foi de 2,6%, puxado pelos bens de consumo duráveis, que incluem eletrodomésticos, roupas e veículos, com um aumento de mais de 16%. Nessa categoria, os destaques foram para o setor de automóveis, eletrodomésticos da linha marrom, como televisor, som e vídeo, e eletrodomésticos da linha branca, como geladeira, fogão e microondas. Outro destaque que mostra a recuperação da indústria nacional é o aumento do setor de bens de capital, que são as máquinas utilizadas pela própria indústria, que teve aumento na comparação com setembro de 2016. De agosto para setembro de 2017, a indústria de petróleo e biocombustíveis também teve alta, assim como a de produtos alimentícios. São bens utilizados pela própria indústria para poder fazer a produção. Então, na medida que esses bens crescem, é sinal que esse crescimento da atividade vai se espalhar para o restante da indústria. Ou seja, a indústria está comprando dela mesmo alguns insumos para aumentar sua produção um pouco mais para frente. Na medida que a indústria esteja comprando mais insumos para produzir mais para frente, a tendência é que tenha uma recuperação da produção ainda mais forte. E agora um recado importante para os homens. O câncer de próstata é o foco de mais uma edição da campanha azul, organiza... Novembro Azul, organizada pela Sociedade Brasileira de Urologia. Esse é o tipo mais comum entre os homens e a causa de morte de mais de 28% da população masculina. Entre 2016 e 2017, 61 mil novos casos foram estimados pelo Instituto Nacional do Câncer. De acordo com dados do Inca, a cada 10 homens diagnosticados com câncer de próstata, 9 têm mais de 55 anos. O objetivo da campanha é sensibilizar os homens a realizar o exame regularmente e cuidar da saúde. Está disponível no site do Inca uma cartilha que traz mais informações. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.